Aqui fez de bucho. Eu fiz que tá dentro, o bucho não pode dentro. Pronto. Não sei quem fez. Tá segurando a bandeja aí. Não vai dormir, rapaz, de barriga Isso é queimado mesmo. Não deixa a barriga, que olha de Deixa ele lá na cozinha pra ver. Meu Deus. Só anda pessoas de bem. O corona não anda aqui também. Ah, bom, tá caindo. Putaria. Pega não, pra não explicar. Por que não corta na bandeja? Não corta não. Também aqui já. Pronto. Vai pra lá. Duas bichas dessas Cadê ficam o raiando. carro? Pode comer, pai. Você não quer não? Fica aí olhando. Ai. Dá um like. Anda, Rei. Vai fazer. Bora. Aqui dá pra mastigar, vai, Nin. Dá um pedacinho pra mim. Vai, pessoal. Bora, pessoal do canal Marcos Rodrigues, vindo na chácara. Vou colocar até lá. Vai passar aqui. É, dano aqui, ó. Não vai rodar ninguém, não. Coisa Tá feia, tá Viu? Mãe, dá água pra gente. Não é nada, dona Lourdes. Mãe, dá água pra gente. Ai, meu tá foi sem querer, viu? Vai. A última chega a mulher. Com licença. É boa, Chico. Beber água também. Ainda vou só. Nem queimadinho. E é. Você é só mal passado, tu acredita? queimada só por Come, rapaz. Posso fazer? Pegou um pedaço? Tá quente demais. Tá aí. Queima mesmo jeito. Como é que pegou já? É? Tiago não quer que ele está com o bucho tão... Olha, tá encostando lá na parede o bucho dele, olha. Tá com um podrinho de raça. Hã, Tiago? Ai, não tá Olha a tua mulher. Bora, Tiago. Tem medo de comer linguiça? Essa aqui não empanzina, não. Que não é o galo não, Duda. E aí, galera do Instagram. Gostou do galo? Vocês viram do galo ontem? Ei, você se aquieta. Pode ir lá pra dentro. É, pai, dar um recado aí pro pessoal da internet se não quiser comer linguiça aí, ó. Olha pra ele ali, ó. Oi. Mostra a cabeça pra ele. Bora, gente, vamos comer linguiça aqui, cabeça roxa. Tem aqui que todo mundo come e ainda fica ainda. Dá sobra. Linguiça é... Ei, menina, aí, cabeça roxa. Olha ali. Olha o linguiça Tem outra boa. cabecinha roxa aqui, Reninho, ó. Ali. Já tem aqui. Tá quente demais. Ah, Thiago. Ei, bichinha. Por quê, mano? Ai. Olha o Samir, vai. Ali. Dona Vê, Luz. Thiago. Dona Luz não quer não, Dona Luz. Bora aí, deixa eu brincar. Olha, Luz. Como, dona Luz? De linguicinha, dona Luz? A mãe deixou. Tá pegado, lá. Pergunta pra ela, a mãe deixou eu brincar aqui? Reninho, você demora a comer linguiça, come um pedacinho. É boa, viu? Mas é pra lá. É a toscana que é... Essa aqui é da... É boa, rapaz, que é mista. Pega, filho. Vou pegar. Já não come não, só filmando. Então, põe. Bicha boa. Vou pegar uma Ei, pessoal. O compadre Rodrigo vai Romário por acender o fogo, acabaram perdendo a linguiça. Vem cá. Vamos brincar. Bora, gente, aqui tem... Aqui tem Então lá linguiça dentro aqui, acendendo o fogo, nós comendo linguiça aqui fora. igual Mas, mandioca no afarinhado. mete o dedo, manda meter o dedo aí, pai. Tu sabe não gosta, nem nada. Ali, ó. Olha pra ali, manda meter o dedo. Olha pro telefone, pai. Manda meter o dedo. Ei, gente, vamos meter o dedo. Como não? Não é bom. Dando like. Não quer não, velho.
Coca-Cola. É boa, viu? É boa toda mesmo. Tá pra lá? Doido, mas... Passei 8 meses na Serra Quebrada quando eu era assim. Mãe passou 8 meses na Serra Quebrada, não conseguiu emendar não. Ah, meu Deus. Todo Ei, dia a gente dona trabalha Dalma. enfarinhado. Vamos. Tenho, eu tenho aí. Todo dia nós trabalhamos rapando negócio. Pois é. Pois é. E seu Zé, Pega né? um. Tinha 14 anos. Era bom demais. Mas é bom mesmo, de verdade. A merenda lá que a mulher fazia Como, rei? Fala para assim. os trabalhadores, minha, sabe o que era? Só rastou e se fazia passo. Todo dia era para socar todo dia. Não para aí, não aguento mais não. Vai, Lin. Trabalhamos Bora, 8 gente. meses. Bora, gente. Vamos. A linguiça. Na primeira não tem. Que é isso, Mar? Porra! Sem querer, querer. Muita rola, Reni. Pega essa rola grande aqui. Tá quantos minutos? Bora, pessoal, se inscreve aí, deixa o like. Todo dia um churrasco. Quando foi de galo, hoje de linguiça. Amanhã vamos ver o que vai aparecer. Daqui a pouco vai a espiga. Aqui, ó. Mostra aqui. Aqui, pessoal, ó. O tamanho da moleca. Essa aqui foi plantada pro seu Chicamaro, olha. Reguinha, Ele planta batata e milho, sai tudo assim, ó. Bora, assar milho? A linguiça já foi. Uma rodada. Pelo menos vou lavar minha mão. Ai não? Mamãe, Como uma rolinha. Agora ele não estava aqui pro lado mais. Não vai dar pra Tem não. lá dentro, tá? comer outro para aquele fogo. Tem, Mar? Tem lá pra dentro passar. Tem. Nem quem é exaça aqui, Zégua. Mas é boa, viu? E é demais.